E aí pessoal do canal Fabrício Mendes, Ido no Campo, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo aí. Olha, o serviço que tem pra gente hoje é esse daqui, fazer uma silagezinha de capim. Não é o capim açu, né, que nem muitos usam. É um capim de corte normal, o capim verde e aquele capim de corte roxo, né? Vamos estar fazendo aí essa silagem com a TRE 25. Olha, TRE 25, muito boa essa forrageirazinha. Comprei ela, mas não me arrependo. Foi um dinheiro bem empregado, muito boa. E nós vai ver aí o rendimento de trabalho dela com esse capim agora, beleza? Vamos lá, desde já peço a vocês que compartilhem os vídeos, se inscreva aí no canal. Ativa o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo. Deixe seu joinha. E os comentários sempre que eu puder vou estar respondendo, beleza? E vamos embora. Vamos ver quanto tempo a gente passa para estar moendo esse capim. É quase a carrada de capim todinha que vem no carrinho. A veinha tá ali. Só tirei uma raçãozinha para elas ontem de noite. E o resto tá todo aqui. Vamos ver quanto tempo a gente passa moendo, né? Tô começando agora. Vamos começar aí a 10 e 12. Acho que umas 10 e 14 a gente começa, né? Que eu vou colocar o celular ali. Umas 10 e 14. E vamos ver que hora a gente para. E aí, pessoal, se você quiser saber o rendimento de ração passado pela TRE 25, beleza? É só acompanhar o vídeo até o final que você caiu no vídeo certo, beleza? Vamos embora e acompanha aí. Vamos lá, vamos lá. Oh,
Thank you.
Pronto, pessoal, terminemos aí, ó. Gastemos aí 16 minutos e alguns segundos pra moer esse tanto de capim aí, ó. Capim aí que dá pra o quê? Dá pra umas 5 vacas comer aí numa ração. 3, 4 a 5 vacas comer numa ração aí tranquilo, né? Que é muito capim, na câmera não parece ser tanto, mas é bem, bastante mesmo capim. Aquele todinho que tava aqui, ó. Todinho mesmo. O carrinho tá vazio, ó. 16 minutos foi o rendimento dessa ração aí. E moído pela TRE 25, pessoal. Olha, muito bom. Bom mesmo. Vamos embora agora ensacar. E esse é o vídeo de hoje. Só mostrando a vocês o rendimento aí, né, passado pela TRE 25. Né? Muito boa mesmo. Se você tiver com o pensamento de comprar uma forrageirazinha, né, pequena para poucos animais, essa tá a primeira, viu? Primeira mesmo. Muito boa, gostei demais do serviço dela, né? Às vezes alguém pode até pensar que eu poderia ter comprado outra maior, né? Mas para o meu serviço aqui, para os animais que eu tenho, essa daqui tá muito boa demais para o meu trabalho, né? Porque moeu manivinha e capim. Tá boa demais para o meu serviço aqui, essa daqui. Beleza? E esse é o vídeo de hoje, só mostrando o rendimento aí da ração passada na TRE 25. Beleza? Valeu, fica com Deus e até o próximo.